Salve, salve galera, beleza? Hoje eu vou trazer mais um vídeo aqui pro canal, hein? Hoje é uma combinaçãozinha super top, hein? Hudson Odoi aí, ó, ponta esquerda aí do Chelsea. Ótimo jogador aí de apenas 19 anos aí. Jogador aí também da seleção da Inglaterra. Evolui muito, vai até o over 91. Vamos aos olheiros aqui para vocês tirarem ele. Aqui eu fiz aqui, ó, pé direito 100% gratuito, velocidade gratuito. E eu coloquei a velocidade 4 estrelas para poder pagar barato no Chelsea aqui de 2 estrelas só, porque poderia ser os 3 de 3 estrelas, né? Aí eu comprei esse daqui de 2 estrelas. Ou também vocês podem pegar aqui esse 4 estrelas, esse 4 e esse aqui de uma só. Mas esse aqui eu paguei, acho que foi 2 mil GPs nesse Chelsea aqui. Vai dar o um mito aí, Hudson Odoi sozinho. Vamos solicitar a negociação aqui pra gente já ver as habilidades dele. Desembarcando aí. Ponta esquerda, 19 anos. Vamos lá ver as habilidades dele. Aí já vem com ótima aceleração, velocidade aí. Não tem uma resistência tão boa. Mas como eu falei, ó, 1,82 de altura, 79 kg, 19 anos, da seleção da Inglaterra, Chelsea. Uma ala produtiva e joga em várias posições aí na frente aí. Beleza? Quem gostou da combinação aí da Jovem Promessa que vai até o over 91, já deixa aquele likezão pra nós e tamo junto, hein? Fui!